Fala, minha gente! E aí, como vocês estão? Olha só onde eu estou, hein? Bem-vindo a Igaraçu, primeiro núcleo de povoamento do Brasil. Olha só, galera, estamos aqui em Igaraçu hoje, a primeira cidade aí do Brasil, primeiro povo. Incrível! Para vocês terem uma ideia, essa cidade que nós vamos conhecer agora, um pouco, né? Eu conheci pouquíssimo, porque eu não quero fazer um vídeo muito longo, não. Essa cidade começou há 500 anos atrás. E vamos conhecer também, gente, o complexo da igreja do Santo Cosme e Damião. Vamos ver aquela arquitetura que foi construída pelos portugueses há 500 anos atrás. Vocês acreditam nisso? Por enquanto você está vendo assim, esse bairro assim, que não tem, aparentemente não tem nada a ver com antigamente, mas estamos bem pertinho do sítio histórico e vamos juntos ver uma parte preservada do século 15. Eita, olha para aí, voltar aí no século 15, aqui na cidade de Igaraçu, no estado de Pernambuco. Vamos lá, meus queridos amigos. Ah, dois gêmeos, dois bebezinhos. Dois coelhinhas. O que tem para nós aqui nessa cidade linda. E olha só, gente, daqui já dá pra gente ver o sítio histórico, né? Que aquela mata ali é uma mata preservada daqui de Igaraçu. E também conseguimos ver daqui a cúpula do complexo de igrejas super antigas. Gente, e essas casinhas aqui, olha, no canto da tela. Olha essas casinhas aqui, gente, de antigamente. Que coisa linda de se ver, hein? Também faz parte dessas casinhas aqui, gente. Tem que mais de 100 anos. É um dos primeiros povoados aqui de Igaraçu. Deixa eu mostrar pra vocês aqui pela janela. Olha lá. Olha lá que linda, as casinhas antigas mesmo, antigas mesmo. Vamos continuar nosso tour? Olha lá a cúpula da igreja, construída pelos portugueses em 1500 e alguma coisa, tá? Dessa aqui eu não consegui guardar o detalhe, não. Agora ficou esse caminhão, tremião aqui na frente para atrapalhar nossa imagem. Olha só, a partir de aqui, olha o complexo de igrejas que é isto aí, gente. Meu Deus do céu, que lugar bonito. E vamos subir ali, tá? Estamos aqui no sítio histórico de Igaraçu. Deixa eu ver se eu consigo subir com o carro ali, para dar uma adiantada boa, né? Também aqui é a Câmara Municipal, né? Olha só que imagem linda, linda mesmo. Tinha que vir mostrar isso aqui pra vocês.
Olha só, coisa bela. Essa igreja, gente, se eu não me engano, é essa igreja aqui, que é a igreja que foi construída aí por Cosme e Damião. Eu vou estacionar o carro aqui e vou agora a pé para mostrar para vocês esse sítio histórico. Muito bem, agora já estou aqui do lado de fora, olha esse convento. Olha toda aquela parte ali também, gente, de casas antigas. Que coisa maravilhosa, hein? Eu tenho um prazer, assim, de vir nesses lugares, porque eu volto à história, ao passado do nosso Brasil. E por incrível que pareça, eu estando em Pernambuco, por sorte, esse é o estado. Estou aqui justamente na cidade onde começou o primeiro povoado. O primeiro povoado, gente. Aqui no Brasil, foi aqui na cidade de Igaraçu. 500 anos atrás, olha só essa casa. Casa de gente rica, de antigamente. Que tem eira e tem beira. E tem três beiral. Três beiral significa poderio. E essa daqui só tem uma beira. Uma eira. Uma beira, aliás. É porque eu me confundo muito com isso. Aqui revela-se muito a nossa história, meus queridos amigos do nosso canal. Aqui revela nossa história, onde o Brasil começa. E eu vou ali descer. Não tenho certeza se essa é exatamente a igreja de Cosme e Damião, ou é aquela, ou é aquela outra lá atrás. Então, peço que você tenha um pouco aí de paciência, porque é muita informação, né? Em toda cidade que eu vou aqui tem história para decorar. É bom porque eu aprendo muito, mas eu já estou dizendo a vocês. É século. É 5 séculos atrás, né? Século XV, foi construída esse arquipélago de igrejas. Foi construída pelos portugueses e teve aqui a Batalha dos Caetés. Olha só, tem uma plaquinha ali. Eu não sei se dá para te contar porque tá rolando música aqui e fica complicado aí para dar direitos autorais, né? Então, gente, como tá rolando uma música terrível aqui, eu vou tentar falar o mais próximo possível. É Monumento Nacional, primeiro convento da Ordem Sagrado Coração de Jesus, fundado no Brasil, fugido para abrigar um recolhimento feminino de 1742, quando as 20 primeiras noviças entram na posse no prédio, do novo prédio, né? O convento em estilo barroco, onde se destacam as 5 belas janelas do andar superior. E essa aqui do andar superior de sua igreja. A sua construção foi iniciada pelos padres Malagrida. A capela foi construída em 1758 e 1850. Sua fachada foi totalmente recuperada, estando nas obras o Frei Caetano de Messias. Olha, é o convento, ele tem Convento Francisco de Santo Antônio, Igreja Matriz dos Santos Cosme e Damião, Museu Histórico de Igaraçu, Igreja Convento do Sagrado Coração de Jesus, República do Marco, entre divisa das capitanias hereditárias de Itamaracá e Pernambuco. A Casa da Câmara de Cadeia, Sobrado do Vereador, Prefeitura Municipal e Capela de São Sebastião e a Capela de Nossa Senhora do Livramento. Galera,
conseguir bastante informação. Olha só, Museu Histórico. Museu Histórico. Poderia ter o nome, né, nas igrejas mais próximas dela, pra gente identificar quem é quem. Essa é a igreja de Cosmo Damião, porque tem dois ali. Tem imagem ali, eu vou tentar chegar ali, na frente da igreja, né? Não sei se está tendo culto. Olha como é aqui o chão. O chão antigo, hein? Olha que linda. Com todo respeito, entrando aqui na igreja do Cosme, Santo Cosme e Damião. Só vou dar um zoom ali no púlpito, no altar, né? Pra ver se vocês conseguem identificar melhor. E o teto, como é. E a porta, gente, a porta. Olha a dobradiça aqui da porta. Olha só. Isso aqui é história, hein, gente. Olha aquele correio de casas antigas ali. Olha aquele correio ali de casas antigas, gente. Vocês estão vendo? Isso aqui é a história, é nossa história. É nossa história. Tudo preservado aqui no sítio histórico de Igaraçu. As três janelas, ali também, olha. Se você está gostando aí do vídeo, já vai deixando o seu like antes que você esqueça. Faça essa forcinha aí para que esse vídeo chegue em muitas pessoas. Olha que linda. Gente, eu estou fazendo esse vídeo assim, eu sei que eu falo bastante, né? Eu converso aí com vocês. Eu não sei se é do agrado de vocês eu estar falando ou... Vocês preferiam que eu fizesse o vídeo calado. Aí vocês dizem aí, tá bom? E aí eu vou tentando melhorar para mostrar tudo para vocês. Biblioteca Pública Municipal de Igaraçu. Olha lá, tem gente lá tocando violão. Esse prédio aqui datado de 1926, século XIX. E aquela igreja ali também faz parte aqui do complexo. Não estou vendo o nome da igreja, mas com certeza eu li ali naquelas informações. Olha só, todo o complexo como é lindo, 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 lugar lindo. Você moraria? Oh! Você moraria aqui? Um lugar bonito desse, eu moraria, se eu tivesse condições. Aqui, gente, a quilometragem do Recife, a distância é mais ou menos 25 quilômetros do Recife. 25, 30 quilômetros. E aqui, olha, tem mais essa área. Mas essa área aqui, eu vou descendo aqui para mostrar até ali só. É que não dá para eu sair andando tudo, né? Senão o vídeo vai ficar muito longo. Sítio Histórico de Igaraçu. Datado o povoado que aqui surgiu, dando início ao primeiro povoado do Brasil. Em 1500, Brasil, 500 anos, foi quando começou mesmo, né? Nosso Brasil.
E aqui tem uma pracinha, ó. Mais outro vilarejo ali. Aqui, ó, tem um prédio da maçonaria. Tem uma igreja aqui datada do século XVII. Tem a placa ali no pé dela, mas não dá pra ver. 1774. Que igreja é essa, hein? É de alguma santa, Nossa Senhora de alguma coisa. E aqui, gente, a prefeitura de Garaçu. Olha só, casa com três beiras. Três beiral. Casa de gente rico da época. Tem uma entrada ali, ó. É, parece um cemitério, mas eu não sei se é. E olha só, que lindo, estão pintando. Olha, três beiras. E olha o piso disso aqui. Olha o piso histórico desse lugar. Aqui tem as pinturas. Secretaria de Turismo, Cultura e Patrimônio Histórico. Olha essa amarelinha. Essa amarelinha, Casa Igaraçu, hospedagem e experiências turísticas. Ah, só pode ficar hospedado aqui, ó. Muito linda. Eu ficaria, gostaria de ficar hospedado numa casinha dessa. Todas têm três beiras, essa tem dois. Tem câmera aqui também, ó. E subindo aqui. Subindo aqui. Eu vou sair lá na igreja e terminar o nosso vídeo. Vocês gostaram? Olha como é o calçamento. Ai, ai, graças a Deus. Estão gostando do vídeo? Se inscreve no canal, ative o sininho de notificações, tá certo, gente? Ajuda aí. Sai aqui. Nessa viela. Sai aqui na igreja de Cosme e Damião. Agora sim. É isso aí, galera. Canal, ative o sininho de notificações. Esse é o sítio histórico. Eu disse a vocês que era bonito. É o sítio histórico de Igaraçu, aqui em Pernambuco, onde se deu início o primeiro povoado em 1500 e alguma coisa. Beleza? Canal, arroba canal Natureza Universal no YouTube. Vou lá. Olha só que legal. Massa, né? E o povo é gentil. Universal. Olha lá. Vamos lá. Simbora. Tchau, galera. Paz, luz e alegria. Obrigado, Senhor. Em nome de Jesus, por mais esse dia.